Mambo Elia, waya muza wandu wakawanda. Maraba, ndakato deposita motikari. Hii! Mota! Ndakuto pama ndakaka. Apiri, zangwari, zangwari, ndakuenda kwa Mambo Elia. Teira mwana wamai. Maraba, hati maraba. Maraba, maraba, uso kumora kwa wakaita paipai. Eh. Sinopelaka, wanu wanu waruku ya mbuka, waruku pona. Oh, ndakara wana apiri, singa iti. Esaka unopona. Oh, isso já consigo poder ir lá. Oh, ande na minha dor. Quando é que foge? Quando é que sim? Vá com na marcha pira. Quando eu quero jogar dois anga que está com chucaço. Ah, aí o angaria vai subir. Angaria vai subir. Já, vá com a macross board, vai com o bolo na mão ali, mambo iria vai para o berim. Vamos sair lá. We are indo para o tiro, vamos lá. Vamos sair lá.